Louco, mas cadê o outro bug? Tá na rua. Coleiro. Morri. Nossa que? Senhora! What the? Ai, ai! Morri. Vou cair. Eu morri. Vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo, vai. Deu. Tocou. Não tem kit, pega kit aí. Eu tenho kit, mas preciso rodar uma bandagem, senão não vai dar pra curar.